Zoals so, Simon, hoor ik dat Marsha, maar ze is difficile voor een te bij vakantie. Ja, moest dat nog. Moest dat nog een keer kutteren. Zo, noteren medie bij mijn lezen. En toen dat is het, dat je vindt aan je, kwinsamiento de 2021, dat je een vacuna pa trata en koos. En mensen toen opeende, dat je confieert bij een jonge mende, hoor ik. Net een mende, dat je boet dat ingaan niet bij. COVID brought turcos, gewoon brought turcos. La afecta, paraliza, vía completamente. Durante Irma, na San Martín, mamá me algo sin aquí más o menos, operación by plat para dos semanas más o menos. San Martín estaba plat, bobo visa. Bueno, en el mundo de aviación, coronavirus era. Hace un impacto grande mundialmente, porque la mayoría de los países. Será não importa não para avião não drena para subir baixa e essa aí faz um impacto para nós na Bonaire também. Pero essa aqui está sendo diferente, essa aqui está unpredictable, não sabe que hora costa bem direita, é um pouco preocupante, pero outro bem, até que a avião está algo tosco, assim nem que o que passa é ter pego a backup, isso me nota muito preocupado. Pro meia de minha vida, mau com o aeroporto isolado. La mi visa es palabra isolada, ¿no? Eso, bota llega, bota mira gente. Único gente nanco bota mira, te son nanco te trajo donde administración de vía mes. Ya, a mí no ha verwacht el coronavirus, entonces, manera que puedo reparar que le da el basto duro. Airport me está será, hopi aerolínea, tintura avión ribatera, te costa quieto, quieto, hopi piloto na casa. Tu ribatera no son sabe, tampoco con largo y te dura. Esse é o que está preocupado com o opinião. Eu tenho visto, mas personalmente, a Covid afeta a cultura, meus planos estão estanca. Então, eu não posso planejar uma fecha precisa para o que você vai lograr. Eu não posso planejar agora que dia que vai acabar o estudo na mercado de Covid. O avião, o companhia tem problema. A tua dia vai ter com o avião. Da parte bancrut. A companhia não tem a reserva mais grande para sobreviver. Não sei até quanto sobrevive. Só. Também tem o piloto sem trabalho, rondo mundo. O barco do cruzeiro também é a mesma coisa. Também está. Tem que ir assim. Você vai compreender também que a organização de aviação civil de rondo mundo aconselha a companhia grande não para trazer uma imagem, para trazer um produto para ganhar a confiança de enviador PEC. Bonaire está drive por pura turismo. Então, se não tem avião ou barco adentrando Bonaire, não tem turismo. Então, o tour N não está trabalhando dentro do turismo, agora afeta. Nós, na Bonaire,
la depende hope di turista, anto ese hace un impacto grande riba e Instagram. Ko como la este avión en tu para Avianca de bancarrota. Avianca failga va bancarrota en América Sotaena su capital da. KLM también está yendo bancarrota. Entonces, me quiere KLM ahí está escapando un tiki. La compañía americana no me pasó merca en aquí te cuente trillón y kiko dólar, 3-4 trillón dólar no está bien cadén. Cuando en KLM, Holanda no está la que va a fallir. Pasó está orgullo de Holanda. Está. De vaina, pero mira, colegio en la aerolínea. Esta no es un tiki miedo, sí. Tenemos un tiki miedo, somos nos con leo más ainda, nos cuanto más nos tiene que guardar para nos por bien payback. Esto es algo nuevo, nunca me he experienciado una pandemia sin aquí, pero como piloto, he prometido man, voy a dejar de fall, pero después de comienzo a ver el AFC, no hay nada así. ¿Qué te va a suceder? Pues sobre. Es para durar, a walkie, te va a durar te otro año, pero. Tu re piloto nei, piloto da bike cas. Ma cab fala com muito moia que cabe bira, capitão riba dash. Si Q 400. Q 400 dash. Caba di bira capitão. Boom, cas. Des eta do nabo to tiki. Bota que da carga é fe, se ame da que da carga é fe com nos lo bai. Elonta hopi. E para nós queda necessário também que nada, mas o mundo, como qualquer outro país, não, que tu vai estar um pouco cruel ainda. Guarda, agora nós conhecemos o Bula Beca aqui, que tem avião na nossa baixa castula, é social distance. Que manda um avião que está caro lá, nós conhecemos carga cheia de gente, e tu vai estar Bula com capacidade de 50 ou 60 gente. E isso aí tem que ficar com o tecatame também subir agora. Duas coisas sim. A visão é mais simples. Se você pular baixinho, você tem entrada, gasto só. Se você pular, quando você pular bem, você tem entrada, ou você paga o gasto não. É duro. Então, de como é duro para sobre tu rende, que o piloto sabe quanto você sacrificar, quanto. Tu botas estudia quanto custa botin quase para boiega e não tá fácil tu reto bista muito não é disciplina mais disciplina pero eto ponemo pensa assim como tá é parte que também tá parte de boa experiência que botar build up com ele. Me te quiero de persona no como me compañía no como bancarrota des me te quiero portar para nada esta sin ti que más of portar ferfelo luego botar en trace back portar en algo capaz sale fue en celular a tabo trobe de un situación de que ferfelo no sabes si botemos trabajo mañana o pero ya me te espera esa situación pasa más día posible que otro costo de back normal promete que nos vaya turista de durar un par de luna más sino de bandi fin de año. Mirando com ele, nada, rondo mundo da queia, com coisa vira malo, com coisa aí. E me dizia, bom, tem sempre vai viajar tampouco. Se bubá é candidato de estudo de um avião, é preço de estudo, sube. E nós temos que preparar para tudo, é coisa, não, quando vai passar aqui, depois, aqui na Rio. E da quanto companhia também abre fora também, depois desse lado duro aqui, me dá querer, não tem que começar de maneira de novo. No, esto afecta a la aviación segura, ¿no? También yo soy que me comienza a volar con mi saco, abre puertas, nada, ve que el avión no va con esta bula. Pero no, esto afecta a la hope mes, con consecuencias también, que el piloto anda a ver el desempleo, anda a ver el desempleo, comienza a poner con el piloto nuevo que viene, no lo va a tener trabajo, ¿no? Sí, tiene que bajar bastante. A mí también, en el momento aquí, que el crisis que nós temos aqui está trazendo uma demissão completamente nova de ensinança, com ensinança fora de 2020 aqui para o futuro, não vai cambiar. Em que sentido? Em sentido que eu me estou falando que a parte digital
lo hace su entrada formal de enseñanza, camino de un futuro con uno de una mente lespa, cierto grupo de muchos, lo también sirvi de forma de enseñanza fuera de la escuela, que me fue casa, camino de cinta y comunicar con un instructor en la escuela, que me está turiendo, me sienta en el banco en la escuela hasta traer examen de un futuro también, la vida digital. El mundo aquí, donde las vidas aquí lo cambia totalmente. No puede ir regla con el cochón bonero, con ruba, por abrir. Entonces, la compañía chiquita no está aquí, porque da bula, mañana va el cochón bien, ruba bien, etc. No tiene chance que da la vida. Entonces, si no tiene financiamiento, no va a estar ahí para un periodo más largo. Entonces, a trobe, mucha espera con el costo de pick-up. Está volando, está pulvando, está clapa, bula acaba. Tu ia começar a buscar, por isso que começa a bula para acabar, para sobre o avião não parar. That's it. Não há mal que bem não venha, não deve ser em espanhol. Que mende, me te verwacht de necessidade, ou a coisa que sucedeu agora, do de coronavírus aqui, lo tem impacto, influência, toch, outro. Hasta positivo de el mundo nos delante. Por el día que acabo mi estudio, tuve reacciones positivas y negativas. La reacción varía entre positivo y negativo, esto depende completamente de situación en general, cada boleto es diferente. O bibianos tienen una reacción positiva, por diferentes razones. Ya normal, nos tengo ainda a menos a mi marco, nos tengo un cambio en el último momento. Hope que vea que se pasa, rebotan en el momento, rebotan en reacción negativa, por eso no está contento. La cabeza, veo como acaba la escuela. En el momento dice, sí, ¿cómo va a subir el piloto? Que no, no puedo subir el piloto. Esa es la reacción negativa. Pero de parte positiva, el momento dice, hey, no estoy contento, digo. Me llegué a hacer entrevista en la radio, en la televisión también. Y el momento, yo me admiro que el momento pro, digo, mi familia también, seguro. El reward que yo tengo, está na final com nanta agradecido e nanta super contento com ta abote sunco aí banang anto busa maioria bia abote queda den contacto com nang po follow up tamo dos no sturta ser humano anto mita sinti ku bota o cal no ta bom pa bu cria bond depende ku ken bota iba bota cria bond de caring anto bota queda busca nang atensyon pa update de riba nang salu anto. Eso es algo que me valora más chavo y me siento tan también de una banda. Bueno, la relación entre pasar una tienda, mi experiencia manera, me sentí muy bien, porque no sé si no tenía confianza de nosotros, pero me strive para entregar y pasar un vuelo placentero, más dulce posible, para tener una gran experiencia, para no venir back cerca de nosotros. Me ganhamos com um parceiro que chega no avião, e depois entrava um piloto. Tempo que não estava a visto com o Juan Paulo, e depois entrava um piloto. Me não disse nada, me acabava assim, me costumava. Agora comecei a retornar a porta, entrei, comecei a dar um briefing, indicando meu nome, etc. Ando bolo para entrar um piloto. Até aqui, você está aí? Não, não estou aí. Esse é o que eu estou que eu vou durante a rotina. Sim. Tiene que llamarme y dispensarme, voy a hacer una pregunta. Sí, sí, claro, pues me tengo para el servicio. Entonces me trago, no, tu mami no es malo, ¿cuántos años tú tienes? Entonces, esto es great, esto es great. Ahora no entiendo, voy a dar. Entonces, voy a joven, si no, me quedo sorprendido. Que, wow, una persona así, una joven, de son que tiene prácticamente mi vida en su mano. Pues a ti me pasaron algo de bola todo día, Dajalex. Andaya de repente a tunga nova também bola que mota um style mané não conhecia viu meio como você então se sentar aí atrás mané de lúbida essa hora que nunca mais lúbida sami
Min conocebo, buti un semana proof tape, se de un semana bueno, molo progresa, mi te cambia de airline. No, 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 ahora buti confianza de mí, después un par de días, tres días, se te quede conmigo. Ok, no, voto po, voto po. Después me topé un par de, después un par de tiempo otra vez, también, hey, contá, qué sé, no. Entonces me expliqué aquí cómo más me hace, yo estaba contento, qué sé. Entonces sí, buta, ya, porque te vi pasera. Y te hace un poco también, con pasera, bisabo, no mío, así saquen tiki más mío, tiene par de viajes también, sí. Opende que da impressiona com viu mucha panantu mucha a bule viu un trisena sano e salvo te dia já we beta ya mi que cose no opende mane idu mucha bule viu un que no se llega sano e salvo nada que da contento si ora nanta bando nanta bisa no se nanta me no hopi bom vuelo bos a bule viu hopi bom no sto orgulloso di bos nan se aqui ta act algo no sto tendiendo hopi ultimamente foral di nos mes hende nan di boneiro. Anda bisu nos nanto hopi orgulloso di ku na mes hende nan na hobi nan di boneiro ta na cabeça basicamente de un avion bulando pasero en reiso na ki ando esa ki ta buta nos ta me como ta hobi nyong sin di nos bomba sobra tu motivacion dambe tu motivacion ku nos sigue asi nos best toch pasina nan dambe pues sin di nan comfortable anto bom umbia ora nos sabe da bulando un vuelo baseado vika. De mim sempre foi na Izad, porque eu tenho algo com o pênis grande. Eu ouvi a minha mãe para morar no sofá. Mamãe virou a mim e falou, não, eu não estou bem, Maria. A minha casa, em Ieto, não tem nada. Eu disse a mamãe, então eu ouvi a minha mãe com muita chiquita. Eu expliquei a mamãe que tem morar no sofá. Eu falei, olha, mamãe, eu vou mostrar que ele não está aqui em morar no sofá. Ah, eu me dou muito, mas já. Eu disse que o qual eu me disse com a sua, para a minha segurança. Eu disse, eu não estou preso, eu estou bem. Não estou mais nisso, eu disse, eu estou bem. Tem uma pena que está orgulhosa de nós, bota mirar, bota atender. Pois tem melhor, bota bula também, anda bem bisabo. Ei, contente de bula cubo, of, ei, por fim, mais chance de bula cubo, metendo o pedido, etc. Bota sim, de quem anda bem com nós. Então, é um great feeling, nanta começar, des, bota assim um bom vuelo, então, ora bubá, ou nanta sali, for de avião, desembarcar, nanta stop, trove, se acabou, ei, hopi bom vuelo. Então, é feel integrate. Não te queda contento, opinião. Tá, é de que te repeti, of the bula mais via depois, então não é maneira. Ah, não, great, é muito amor que tem, é nosso bombo, é bom man. O tawana, se não tem que passageiro, não, que não te tem. Pero, te não promete via, não te bisa, não, te tende, não, por de delante, te papi, não, é que te bula, opi bom. E assim, é tão great. Essa é feedback positivo que nós temos. Como me admira a mim mesmo como piloto? Persona, me está fazendo o meu melhor, o mais profissional possível. Bom, a mim admira a mim mesmo como, na primeiro lugar, um bonaireano orgulhoso que me portei aqui na Bonaire, me escolhe para estar aqui. Eu me carrego a minha bandeira bonaireana, tudo que eu me vai. Foi o período que nós vimos back for the St. Martin, mais e mais me admirando ainda, nanta papi, então mira nós como um role model, nanta bisa, não? Mira muito na terra, não aqui. Fora de chiquito, tu estava junto de um grupo, não estava tendo um meta, então, mira quando não logra, não está bom muito, não está bom criar, bom lantar na casa, então não está sendo algo positivo. É um sentimento único. Me te quer, hein? Esse é um sentimento que eu não posso explicar como te sentir, é um sentimento à parte. A mim, como piloto, me tem um imenso. Para estar erler, a mim. Eu senti a minha maneira de um piloto, eu senti a minha maneira de uma pessoa, eu senti a minha maneira de um nível que todo outro é, e foi nós está um, nós está mais que eu. Eu senti a minha como um piloto que eu completei, o qual eu senti a minha qual está para bula jet e também como eu na casa. E o desejo mais grande que eu tenho está para bula avião mais grande, mas eu pensei que eu tenho baixo. Então, esse é o meu que é. Deus me quer que é da Bonaire e me está cômodo com o trabalho e a função que eu tenho agora. Então, com 10 anos está sendo também. Minha vida agora aqui, bolando com o EasyAir, é great. Eu estou na casa, então,
que eu mais vou fazer? Vou ter um trabalho na casa. Opinião importante, não tenho a possibilidade de ter um trabalho na casa. Me querer antes, se ainda vou banhar Excel, a maioria do trabalho está na Corsal, vou me salvar viva ou faruba. Então, me está contente, me está agradecido que o Easier tem algo tá na casa, que os anos nos portam na casa, mas exercendo nosso trabalho. Então, através, com um avião tem mais grande que mas há que dizer uma vez que tu cobrou da bola. Me quer seguir crescer, claro, me quer vai avião mais grande. Pero tu recebes também com experiência, tudo o que vou passa de dia, vou orar na nebuelo. E tu re feedbacks não, com que vai bem é feedback na gente, só não que tá forma do profissionalismo para aqui 5 anos portanto bolando um avião de size de calha. Honestamente, nunca me hice estudio, entonces quiero ir a piloto bambisa para otro lado, quiero ir a mí, so, siempre me hice simplemente pecho, me estaba de estima a aviación, estaba de gusto, avião tu gosto para mí, está avião, avião. Para nossa geração, dor que nos alanta junto, nossa é young, não, bambisa, nós que nossa papi, nós gostam. Tocando a visão, nós estamos compreendendo outro. Se um mistério, um tiki push, nós estamos puxando outro para make sure tu rende bem adiante junto. Eu estou sentindo meu hobby profissional, eu estou sentindo o best time para estar o mais profissional possível. Eu concordo com o Baibi, eu quero um piloto e uma pessoa profissional. Bom, a minha experiência com a amizade não começou durante o tempo não aqui, até a meeting não. Mita super proud de estar amigo com nós. Um da tudo agora não está topa, mas é amistade tei. Então, essa é a minha querida dor de é profissão, é gosto que nós temos em mundo de aviação. Então, mirando que ainda Franklin está donando leis, está motivando muito a nós que tem interesse, está algo sumamente bonito de apreciar. Então, mesmo uma experiência com a minha mi colega na mi amigo na passa den mita mira ku e mucha nang novo nang puta studiante woki nang turte bai passa den e mes un tipo di amistad i et un grupo sera voral na Bonero et un grupo hopi sera ke men e amistad tei mita senti mi role model dor ku mi putin bon mi ya mi hobi sa mi tin bon dul e me que ajuda outro muito não tá me co tinha um sonho para vir algo de vida co me posso ajuda explicar não tá me com pa seguir co certo rumo não que co pa quis você assim co porque ainda não tá em saco tal e tal ainda tá piloto não tá papia assim co porque assim co você não tá papia então me tá visa co dengue período com a bini back boneiro pois depois que me bula na isla riba com a bini back boneiro mas e mais me tava te atendendo então mirei co ainda não tá mira nós como já não é herói não é palavra role model é tá algo mágico se me tem algum dia sem bula bom tá sentindo bom para mim é sentir mané but by heaven. Não tem nada mais doce que o bolo avião. Nada mais doce. É um trabalho que o mestre está ardendo. Para mim, eu me vejo como um mundo de divertição. É assim tranquilo, é vista não que você tem em riba, não. Até a noite, de um escuro, com estreia, que cena, é algo mais relaxante para mim. Para botar bolo, botar. Sinta mira den cielo va che solo va ora e quando bisa e cosa nan bonita o pico sting pa mira to mucho nan tambe constant bota miran na mayor nan dice va che mucho amor ki eta pilot si bo best bota ambe po logra pira un nan ta bin bina bu man ora den avion por example nan ta bin dilanti pun ra pasa un porred en cockpit of pasa ko porred na pia di avion asende grandi mes varios pia to pidi no sa un porred chispa mucho ku não acaba de bolar com um piloto open open. Vou ter experiência de passageiro. Tur caminho com o pai, tur dia está diferente. Então, vou ter bolar com a família, não é? Tu ainda está pronto, não sabe por trás.
of tra video di vo personanta e pro di vo. Tore mucho nan ku bin punto no so cante pilot, no so dona na informacion na santo ku to possible e queda motivanan, pa sinan nunca sinan tien sonho, na no la ke bai. Pero e mister ta e dembo si pa bo si, pa so tiende nan to bisa si po bira pilot, anto no ta e dembo, anto bota lanta bai tra tu frustra of stress ku tore cos nai, pero e no mister ta sino. La mayoría de gente da una de mi experiencia personal también. Entonces, a mí me ayudan a hacer tal y tal, lo consejo a vosotros también a hacer tal y tal para una. Pero, ¿qué es la meta? Si yo tengo un sueño, yo de no brinque. Bueno, la vida de un piloto está fuera volante, voy a comenzar con la check por mes, si por mes está safe para bola, y voy a check por un keeping. Bueno, pues sale casa. Vai trabalhar com riba com gota, chega trabalhar com bula com gota, mas só é responsabilidade do op grande, vida de op e de mamãe. E assim, agora vou chegar trabalhar também, vou check, vou colega não, vou conanta, se tu ainda ok, se tu ainda está ready para executar um vuelo safe. No começamento, agora vou tomar a função como capitão. É um tipo de ferfelo, é um tipo de... Vou ter responsabilidade de me encarar com ele. Mas, depois de tempo, vou acostumar com ele, vou estar com ele, com ele. Tem coisas lá, chiquito, portar o passado, vou portar um papel com o clube. Isso é típico que passa. Mas, basicamente, vou ter todo o departamento, com esta parte de maintenance, por exemplo. Não estou usando para o avião de suficiente zeta. Tanto usar para fuel e avião, por exemplo, pero a trove ora me llega. E também se double check se fuel da quadra, e também se check se a cabine está clear, ou se a live está bom, ou se papel, documento de avião também está bom, up to date, porque senão também está expired depois de certa temporada. Então, se sei lá, tudo é constante, eu vou usar. Então, de parte do bulamento também vou usar para ocupar ele tudo. Pues ahí también son varias reglas, no estamos de varias reglas, lo que nos llama SOP, Standard Operating Procedure, para usar para tener por tener nada más la línea y procedure. Si te usar para si hay una bola con piloto A, el cockpit no se podrá más un gozco si me bola con piloto Z, por ejemplo, algo así. Me que si no proud de gay en aquí, con mi mes tienen cierto dinero como role models. Entonces, ¿qué te pasa? Nanta expone. Ya, entonces, yo estaba en ambos y a mí, por ejemplo, estaba trayendo 5 gente para vivir el piloto. Ahora yo tengo 3 role models, pero 3 días 5. Entonces, juntos nos trayendo 15 gente para estar en coque. Entonces, obvio, yo soy el piloto de Bonaire. No muestra con nada serio, nada de determinado, nada de indoor setting. Entonces, nada super. E de forma que nos chega na final de outra temporada de Nos Renenang, o mundo de aviação, esperando que cada episódio nos encorajado, motivado e inspirado para também conseguir lutar para o sonho. Para nos vista, até depois.